Hoje eu vou tentar ensinar vocês uma misturinha muito boa pra rouquidão, pra quando você tá com a sensação de arranhamento na garganta, que eu tô muito assim, e tosse seca. A gente vai precisar somente do limão e do mel, tá? O mel eu vou pôr no micro-ondas pra dar uma derretida. Eu já volto. Pronto, o mel derretido. Vou pôr aqui. Essas misturas já tem cheiro de alho e cebola. Essa quantidade. E partir o limão. Eu vou espremer o suco do limão. Bem gostoso. Eu não sei, né? Vou dar uma misturadinha. Bem misturada, né? Pra tomar. Tô muito mal mesmo. A rouquidão. Eu vou ficar repetindo isso até eu melhorar, porque eu tô muito ruim, muito ruinzinha. Dedinho. Tchau, quem gostou, volte mais vezes.